fiz, mas o meu nem Quantos quilos você tá? O Berno vai dar um rolezinho agora. Com essa motinha pequenininha aqui. BMW S1000? RS. Forte? Vai lá, Berno, mata à vontade. Pagou o bico, tá emocionado. Matou à vontade? Você é louco! O que você achou da moto? Não, nervoso, tem explicação, fi. Ah, e o coração? Olha isso. Ah. Tá dando pra ver aqui? Tá. Tá tremendo. Olha, pura, é. Ideia. Olha o Fabinho chegando. Tá tremendo, muito tá forte. Tremendo. Olha isso. Tá tremendo? Tô, né? Uhum. Ué, é quando você andava com a NC 750, você não tremia? Não. Hã? Fraquinha. E por que com essa tá tremendo? Véi, sei lá. É muito forte. Não tem explicação. Apaixonou? Uhum. Agora é uma dessa agora. Hã? Agora quero uma dessa. Isso é? É remar piada, não é? É. Explica, ó. O que peraí, eu vou te perguntar pra você. O que significa remapear uma moto dessa? Ah, ela fica mais forte, não é? Que eu saiba. Hã? Ela fica com o motor mexido, que não pode nem cortar de giro, né? Que senão ela estraga... Mas você tava cortando o giro, não, aí? Não, eu tava só fazendo bom, bom, bom. Cortar de giro é... Banar! Ah, entendeu? Entendi. É, que é. Tá chegando alguém aí. Tá chegando um grifeiro aí, ó. Furou o esquema, viu, velho? Não vai dar pra fazer grife hoje, não. Hoje não? Não. Hoje não vai dar ré. Ah, vai dar ré? Vai dar ré. Olha o japa aí, ó. Olha o japa. Olha o fera do grift aí, ó. Esse é o fera do grift aí, ó. Aí, cadê a sua máquina? Tá vindo, hein? Ah, tá vindo aí? É. Ele falou que manda jogar com essa moto. Manda nada? Só não, só fala. Até a choqueira dele. Você manda mesmo? Manda um pra lá inventar. Ô, japa, você vai fazer um rolê com o Breno hoje? Cara, tá sem banco. Pô, deixa ele sentado no sualho. Ó, oh. Oh, ele falou que vai mandar um grau ali em cima. Vamos filmar? Vamos filmar. Vamos, depois nós vamos filmar. Vai mandar um grau ali em cima, então? Boa. Então, beleza.